Pela ordem, senhor presidente. Palavra pela ordem, deputado Paulo Corrêa. Senhor presidente, recebi aqui, eu estava fazendo atendimento a uma prefeita de Jardim, recebi do nosso deputado Zeca do PT as homenagens que vão ser feitas no dia 21/9, quando da visita do ex-presidente, e aí vai ser ex-presidente do Paraguai Marito, deputado Zeca, e do ex-presidente do Brasil, presidente Temer, e o Marum, nosso ex-ministro. Acho que é importante, a rota bioceânica deve muita satisfação, mas eu queria propor, deputado Zeca, se me permite, queria fazer justiça a uma pessoa que não está mais entre nós. Sei que há um certo constrangimento, até porque é da vossa família, mas eu queria homenagear, in memoriam, o Heitor Miranda dos Santos, seu irmão, que foi quem começou essa conversa. Graças àquela conversa que nós tivemos nos anos 90, nós construímos aí uma coisa que chegou na rota bioceânica, eu acho que é de suma importância, e eu me proporia a ser o autor dessa homenagem e queria que Vossa Excelência fosse coautor, até porque eu sei do seu constrangimento enquanto membro da família. Mas eu acho que nós temos que fazer justiça, inclusive o deputado Vander me colocou que toca um projeto no sentido da gente colocar o nome da ponte da rota bioceânica, Heitor Miranda dos Santos. Então, se Vossa Excelência me permite, eu gostaria de ser autor dessa homenagem com apoio do presidente da Assembleia, deputado Gerson Claro, e dos demais deputados que puderem estar comigo no mesmo processo. Pela ordem, senhor presidente. Deputado Zeca. Só para agradecer a sensibilidade do deputado Paulo Corrêa, mas também reconhecer que o Paulo conhece a história. Efetivamente, não é porque meu irmão, de fato, me causa constrangimento, mas lá na década de 90, e nós somos deputados juntos, quando fui o primeiro deputado do PT aqui, se iniciava, timidamente, mas se iniciava o debate sobre a importância da integração e nossa saída para o Pacífico. Muitas vezes, saudoso Heitor e o finado Osório, outro irmão, foram taxados de louco, de oportunista, de mentiroso, por sonhar, por se atrever a sonhar com a história da saída bioceânica. Até que, em uma determinada época, logo que nós assumimos o governo, Vossa Excelência estava comigo, me recordo, em Murtinho, quando recebemos uma delegação de lideranças, políticos e empresários que saíram do Chile, deputado Pedro Kempe, atravessaram até Porto Murtinho, estrada de chão, nas mais precárias condições. E fizemos um jantar para essa delegação importante, e um ex-senador aposentado, já falecido, argentino, disse uma coisa que eu nunca mais esqueci. Dizia ele em espanhol, eu vou traduzir literalmente em português: as grandes obras as sonham os santos loucos. Até me arrepiou. As realizam os empreendedores natos. As usufruem o cidadão comum. E as criticam os imbecis crônicos. Portanto, Heitor e Osório, não por ser irmão, como outros tantos do lado do Paraguai, da Argentina, do Chile, se atreveram como santos loucos a sonhar com a integração da América do Sul, que vai elevar num outro patamar a história do desenvolvimento econômico e social do nosso continente. Portanto, sensibilizado, agradeço a Vossa Excelência pelo gesto que me faz e faz a minha família. Obrigado. Registrada a questão de ordem, aí o deputado Paulo já convidou para assinar junto. Eu só relembrando, deputado Zé, que era diretor da Somaçu e acompanhei, representando os municípios, deputado Júnior prefeito, né? Um assunto que a gente acompanhou muito pelo Mato Grosso.